herói. Nossa, do nada, né? Saiu do nada. Lá de Campinas. Nossa, tem um dia que eu não me esqueço, cara. Teve um dia que a gente tava voltando do treino. Partiu o passarinho, pum. E aí, André, tinha um dia que a gente tava voltando do treino. E de pipi, era na primeira academia ainda. Você lembra do seu Altman? Lembro. Foi o primeiro carro que você teve, não foi? Aquele carro lá foi Toro. Foi? Foi PT, é. Bati ele. Aí eu lembro que a gente tava escutando um louvor, aí você abriu a janela assim, abriu o teto solar, aí você falou assim, aqui, Frazo, tamo em San Diego, de Altman. saímos lá de... Do interior de São Paulo, muito, eu lembro desse dia pra caralho. Que maneiro ver como isso aconteceu. Todos nós. Hollywood people, I'd rather give time to my fans. You'd rather chill with these women that like you for money, but I'd rather chill with my fam, yeah. I'm out here grinding, I'm out here grinding. Yeah, I see the mic, but you looking like a pilot. What's the point of the plane if you don't know how to fly it? Yeah, I'm out here grinding, okay. All right, guys, Atos on three. 1, 2, 3. Atos! None of y'all, I'm not like one of y'all. I'm from the jungle, I run with the son of God. Yeah, what is you running for? They should be running from me. Most of my family, we don't even speak. I'm getting married in 22 weeks and they still haven't said how I wanted to meet, huh?